Por volta de 00h dessa noite passada, né, nossa viatura da GO-080, CPR-015, em patrulhamento, como é de praxe, nós fazíamos patrulhamentos periódicos, período noturno, né, principalmente na madrugada, ele localizou essa criança próximo a um posto de gasolina. E como não é de nossa situação, de ver uma situação igual a essa, né, normal, corriqueira, aí os patrulheiros resolveram abordar a criança, e na abordagem viu que a criança era uma criança especial, uma criança com síndrome de Down, aonde foi feito um contato com o conselho tutelar mais próximo, né, e foi conduzida lá para o abrigo professor Niso Prego, aqui no setor Jardim Goiânia 2. Agora, a família foi localizada durante a operação policial? Até o presente momento, não. A família ainda não apareceu pelas últimas informações de vocês? Não tivemos notícia ainda sobre a família, não. Realmente, ele se encontra ainda lá nesse abrigo, né, onde foi feito, tomou um banho, que estava muito sujo e debilitado também. Foi feita a higiene pessoal dele e a comida também foi levada para ele, para poder ele se alimentar, que ele estava muito debilitado. Agora, então, pelo que o senhor está falando, então, a criança estava sem se alimentar, estava debilitada e às margens dessa rodovia. E até então, ninguém procurou a polícia, nem 190, atrás de alguma criança assim? Não, até o presente momento, não. Agora, esperamos que, através do seu programa agora, com essa entrevista nossa agora, que alguém se manifeste, né, pais ou parente mais próximo, que possa deslocar até o abrigo, né, lá no Goiânia 2, o professor Niso Prego, para poder tentar... pega essa criança lá, né, que ela se encontra lá à disposição dos familiares. Tenente, a criança estava assim, assustada, ela conseguiu verbalizar alguma coisa para os policiais? Não, como ela é uma criança especial, né, ela falava pouco, falava muito pouco, né, e aí foi uma dificuldade nossa para poder tentar localizar os pais. Aí foi onde tomamos a iniciativa de encaminhá-lo, né, para o conselho tutelar, e por sua vez encaminhou para o abrigo onde ela se encontra. Agora, por enquanto, então, vocês não sabem se ela fugiu de casa, se foi abandonada. Vocês, como não localizou a família, não sabem qual é o histórico, né? Não, ainda não. Não temos nenhum tipo de conhecimento nesse sentido, né? Estamos aguardando a manifestação dos familiares lá nesse abrigo para poder resgatar a criança lá. Então, era por volta da meia-noite de ontem para hoje, quando os policiais encontraram a criança? Exatamente, por volta de 00h, né, que nós encontramos a criança, né? E foi encaminhada para o conselho tutelar. Gente, olha essa situação. Então, de repente, você que conhece alguém que tem uma criança há mais ou menos 6 anos de idade, tenente? Exatamente, de 6 a 7 anos. De 6 a 7 anos de idade, com síndrome de Down, ela foi encontrada... Qual foi o trecho que ela foi encontrada? Foi um trecho ali, um posto de gasolina ali, próximo ali já quase a Nerópolis. Então, chegando a Nerópolis, né? Ou seja, a criança certamente ou saiu de Goiânia, ou saiu de Nerópolis, ou saiu ali de algum distrito próximo, Vila Rica, né? Distrito isso, de Vila exatamente. Rica ali, ó, onde fica entre Goiânia e Nerópolis. Então, se você conhece, sabe, tem alguma informação de uma criança com síndrome de Down em torno de 6, 7 anos, que esteja desaparecida, está lá no abrigo Niso Prego, que fica ali próximo à perimetral, no Goiânia 2. A gente espera, então, que você seja, que a família, né, entre em contato aí com as autoridades. Agora, é estranho, né, tenente? Porque se tivesse fugido de casa, se a família tivesse consciência dessa sumiço, já teria acionado as autoridades, né? Com certeza, é igual eu te frisei aqui no início, né? Não é corriqueiro esse tipo de ocorrência em nosso meio, né? Então, é o motivo pelo qual foi feita a abordagem dessa criança, devido ao horário já estendido, né, na rodovia. Por isso que os patrulheiros resolveram fazer a abordagem dessa criança, saber o motivo pelo qual que ele se encontrava transitando daquela maneira ali no posto de gasolina, próximo ao posto de gasolina. Ou seja, gente, uma criança que poderia ser atropelada, uma criança que poderia ser maltratada durante a noite, madrugada, né? Ou seja, o risco que essa criança estava correndo, mas graças a Deus os policiais passaram lá, né, e resgataram essa criança, né? Quero agradecer aqui ao tenente Gilmar Melo, trazendo essa notícia pra gente. Tenente, muito obrigado aqui pela participação, parabenize a equipe lá por a gente. Nós aqui agradecemos, eu quero aproveitar a oportunidade aqui, agradecer o subtenente Lincoln, né, onde ele se encontrava de serviço, né, e a sua equipe, pelo brilhante trabalho aí, né, feito nas rodovias goianas, principalmente na GO-080. Tá, muito obrigado, então, aos policiais. Parabéns aos policiais envolvidos nessa ocorrência aí, né?